Quero falar aqui nesse encontro importante, pedir para que o mundo inteiro respeite o índio, respeite o rio, respeite nossa terra. Quero falar isso, vem falar isso aqui nesse encontro. Muito importante, quero pedir coisas grandes, que é não destruição da floresta, não barragem no rio e respeitar o costume do índio. Isso vem falar aqui, Francisco.